Samba Fino entrou em campo hoje com a seguinte escalação. Percussão geral, Claudinho Martins e Paulinho Domingos. Na guitarra, Felipe Abner. Contrabaixo, Eric Budney. Na batera, Rafa Pereira.
piano e teclados, Anderson Ramos. Na metalúrgica, sax alto, sax barítono, flauta, Lucas Salles. Trompete flugel, Pablo. Sax alto, sax tenor, Felipe Salles. No trombone, o Elber. E essa rapaziada cheia de swing. Vamos começar pelas damas. Aqui na esquerda, minha comadre cheia de gingado, gata, Isabela. Val. Delfina. E a rapaziada do lado de cá, Rui, Jacó, Fernando Camuazzo. Valeu, pessoal, valeu.